Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Bom pessoal, estou aqui em frente ao local, certo? Acabei de chegar aqui. Para quem conhece, para quem curte, aqui é Invocação do Mal. Lugar hiper mega pancada, com uma noite obscura, certo? Eu espero estar conseguindo algo para vocês, porque o meu sentimento está vindo aqui no local hoje foi forte, certo? Bom, para quem está chegando no canal, não esqueçam de deixar o like, isso é importante. Obrigado a todos mesmo pelo carinho e o reconhecimento aqui ao trabalho. Ok, pessoal? É isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, esse lugar aqui me dá arrepio de uma forma, pessoal, que vocês não têm noção. Eu acredito que eu já vou poder guardar essa outra lanterna aqui, porque eu já tô próximo da casa. Vou inverter aqui agora, trocar, pegar a outra, certo? Ela tá tendo um desempenho na questão de claridade, onde vai ajudar. Deixa eu guardar essa outra aqui pra mim poder gravar. Cara, e olha isso, pessoal, como é que tá... Não posso deixar de explicar também, tá, pessoal? Aqui, ó, pra quem tá chegando, entender sobre o local, certo? Há muito tempo atrás, quando eu fazia minhas filmagens, antes daqui virar a Invocação do Mal, certo? Eu fazia abertura aqui, nesses lugares aqui, ó, aonde eu já vi o mato, ele marcava como se fosse caminho. E exatamente esse mato que até hoje está presente aqui no local, ó, e seco, tá? Ele se abriu, ele abriu assim, ó, de uma forma, um para cada lado, como se fosse uma entrada, uma porta pro local. Aqui, pessoal, eu peço licença aqui do local. Aqui, ó, exatamente aqui, ó, o tamanho da aranha ali, cara. Exatamente aqui, ó, eu fiz uma filmagem aqui dentro, tá? E eu saí, eu vim lá de fora, lá de dentro, e cheguei aqui nessa parte aqui, ó, exatamente aqui nessa parte aqui, ó. E aqui, aqui, exatamente aqui, aqui ó, nesse lugar, eu vi uma entidade sentada. Cara, foi impressionante eu ter visto a entidade sentada, que eu conto, pessoal, porque foi hiper mega pancada, eu fiquei travado aqui no local, certo? Bom, sem mais, eu não trouxe o K2 hoje pra estar usando aqui. Eu poderia ter trazido o K2, cara, tem uma caixa de abelha ali, hein? Eu poderia ter trazido o K2 aqui, porque apesar que as últimas vezes, né, ele não marcou muito bem aqui não, tá? Mas sem mais, eu vou estar caindo para dentro aqui, ok, pessoal? Eu peço licença aqui do local. Ai, minha nossa. Opa, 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 olha isso, olha isso. Rapaz, não é possível que isso foi o vento, cara. Normal não é, pessoal, porque eu sei o que eu já passei aqui, certo? Olha essas marcas aqui, ó. Opa! Rapaz! Você é louco? Cara, de cara já tem uma forma dessa, uma aparição dessa forma. Uma aparição não, uma presença. E olha aqui, pessoal. Eu usei aqui, ó, eu fiz aqui com velas aqui uma vedação. Opa, eu fiz uma vedação aqui, usei algo ali pra tá aprisionando aqui. Olha isso, pessoal, dá uma olhada aqui, cara, impressionante. E olha aqui, ó, pra vocês verem, olha isso. Hã? Deixa eu tirar, deixar com essa outra lanterna ficar mais fraca aqui pra vocês entenderem.
Senão não dá pra ver direito, né? Cara, impressionante. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha aqui. Rapaz, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante. Opa, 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 opa. Rapaz. Opa. Minha nossa. Cara, vocês viram isso? Escuta, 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 escuta. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Dá uma olhada, pessoal. Cara, você é louco. Rapaz, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, é impressionante, não é? Olha isso, pra vocês verem. Apareça aqui pra mim, demônio. Eu peço que vós entre em comunicação comigo. Cara, minha cabeça tá doendo demais, pessoal. Opa! Cara, que sentimento horrível, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, olha isso. Olha isso, olha isso. Ai, minha nossa! Ah, seu louco! Olha isso, pessoal! Olha isso, cara! Cara, não sai daqui. É muito pesado. Opa, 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 opa. Cara, é impressionante. É impressionante, pessoal. Cara, é muito forte. Olha isso. Cara, olha isso. Dá uma olhada, pessoal. Cara, eu tenho que confirmar que isso aqui tá gravando. Vou posicionar essa câmera aqui, ó. Deixa eu ver se vai ficar legal aqui. Vou posicionar essa câmera aqui. Espero que esteja legal aqui.
esteja pegando. Opa, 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 opa. Eu vou estar posicionando aqui, tá, pessoal? Deixa eu ver se tá pegando lá. Eu vou tirar essa lanterna aqui, certo? Pra ela ficar clareando lá, ok? Eu espero que esteja gravando aí. E é isso. É isso aí, tá feito. Até a próxima, com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco. Esta noite obscura e sombrio.